What we do here is go back, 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 back. Há 731 dias, eu chegava em solo australiano. E há exatos 730 dias, eles comemoravam o Australia Day. Deixa eu explicar um pouquinho mais sobre o Australia Day. Então, pessoal, deixa eu contar um pouquinho mais sobre o Australia Day. Todo dia 26 de janeiro, eles têm um feriado nacional. Eles comemoram o famoso Australia Day, que nada mais é do que a celebração de quando, em 1788, os britânicos pisaram na Austrália. E deixa eu contar um fato curioso para vocês, que quando eu cheguei na Austrália, eu fiquei morando na casa de uma família, e essa família, o pai da família, ele me mostrou alguns documentos, me mostrou uns comprovantes, mostrando que o avô dele, o bisavô, em 1700 e bolinha, foi a primeira pessoa a pisar aqui na Austrália. Deixa eu me corrigir, foi a primeira pessoa a desembarcar dos navios da Austrália, tá? Já vou explicar um pouquinho mais porque eu me corrigi. Desde então, todo dia 26 de janeiro, eles têm essa celebração. Tem bastante coisa que acontece. Então, sim, eu fiquei hospedado na casa do neto, do bisneto, da primeira pessoa que desembarcou na Austrália. É logo atrás de mim, vocês conseguem ver o famoso Opera House, que é o coração de Sydney, assim por dizer, é o cartão postal. Esse é um outro ângulo do Opera House, como vocês nunca viram. Hoje não é um dia muito comum aqui no Opera House, justamente por ser o Australia Day. Então a gente está tendo bastante evento, está tendo bastante coisa acontecendo. Infelizmente eu não consegui subir lá para mostrar para vocês, mas oportunidades não vão faltar. Por isso, por esse motivo, está tudo fechado aqui. Como eu disse, quando eles desembarcaram, os aborígenes estavam aqui, o que podemos comparar com os índios do Brasil. E como vocês podem imaginar, eles tiveram uma experiência parecida com os índios do Brasil. Inclusive, para quem já viu essa bandeira e sempre se perguntou de onde era, ela é a bandeira oficial aqui dos índios aborígenes da Austrália. Desde então, as comemorações vêm sendo bem mais reduzidas por respeito e porque muitas pessoas elas vêm reclamando, porque o Australia Day ele se transformou no Invasion Day, que eles chamam do dia que a Austrália foi invadida e os aborígenes tiveram as suas terras colonizadas. Então, por isso que até no site do governo, quando você entra para ver as atrações, você vai reparar que ele tem um disclaimer, um aviso bem grande, falando que o governo da Austrália respeita os aborígenes. E, inclusive, eu estava com uma camiseta da Austrália, mas a gente achou melhor eu trocar, porque muita gente vê isso como um desrespeito e é melhor você não arrumar briga com ninguém. Eu optei por trocar, justamente por respeito aos aborígenes, mas mesmo assim a gente vê um monte de bandeira. E comparando com quando eu cheguei, é gritante a diferença. Você não vê mais tanta gente com a bandeira, você não vê mais tanta gente com a camiseta. Mas a Austrália continua linda, o festival ainda é lindo, em várias partes de Sydney. E a gente vai acompanhar isso agora. Pessoal, eu sou de Jataí e uma vez me falaram, quando o jataiense vai para a praia, começa a chover e na Austrália não é diferente, foi só a gente chegar que o tempo fechou. Então acho que a gente pode esperar um festival com chuva, mas mesmo assim a galera não para de chegar, não para de vir, está bastante movimentado. Então aqui nós temos as bugigangas para vender,
Tem aqui algumas coisas dos aborígenes, bem legal. Igual aquele ônibus ali, ele é um ônibus antigo, ele pega o pessoal e sai fazendo uma rota para mostrar a cidade, mostrar os pontos turísticos. Aqui em volta, como a gente pode ver, bem ali eles vão ter um show de fogos de artifício para celebrar o Australia Day. A gente vai lá logo mais. E tá bem movimentado hoje, pessoal. Não costuma ser assim, então a segurança está reforçada. Os portões de segurança aqui, bastante policial. Então, pessoal, esse aqui é o famoso ferry. Eles são os transportes públicos aqui do mar da Austrália. Então, eles são em torno de 7 dólares. Você consegue ir para o destino que ele te levar. Aqui na pausa para reabastecer, pessoal. Então, aqui onde a gente vai comer, The Rocks, que é bem famoso por panquecas. Então, só que eles têm outro tipo de prato. Costela, carne. Isso aqui. Eles têm algumas pizzas também. Mas onde eles mais brilham é nas panquecas. Fala aí. Deu vontade de comer um The Rocks? Sorvetinhos no formato do Opera House, Harbour Bridge, Floor. E esse bonequinho bonitinho. Então vamos provar, pessoal, ver se é bom. Really good. Uhum. 10 dólares, mas muito bom. Really good. Oh my God, it's melting. Galera, olha o que eu achei. Não tenho ideia o que é isso. Mas eu gostei. Do outro lado é o Opera House, então não vai dar pra vocês verem, mas tá bem lotado, tem bastante gente lá. E a gente vai assistir do outro lado. A gente tinha a opção de assistir aqui e ver o Opera House e os fogos, ou a gente ia do outro lado e tinha a vista da Harbour Bridge. A gente optou por ver a Opera House aqui e mostrar pra vocês o que a gente acha que vai ser mais bonito. Então, pessoal, já tá quase na hora. Podem ver agora, sim, tá bem cheio. Galera aqui. Do outro lado também uma galera. Olha o tanto de gente nesse barco. Esse não parece um ônibus da universidade. Pessoal, então,
Espero que vocês tenham conseguido sentir pelo menos 1% do que foi esses fireworks. E assim, eu acho que com esse grande finale, a gente encerra o vídeo de hoje. Até a próxima. Tchau.